Esta é Tik Town, uma cidade pequena, mas tão pequena que toda a população adormece assim que escurece. Mas se alguém ficar acordado, vai descobrir o estranho fenômeno que acontece toda noite. Brinque mais! Um mundo de imaginação! De dia, esses carros são apenas máquinas, mas de noite, bom, de noite eles ganham vida, ações e emoções, assim como eu e você, não acredita? Então olha só, esse é Michael, ele é um carro elétrico, sustentável. Ele ajuda a Tik Town a permanecer segura e com o segredo dos carros guardados. Já esse é Fred. Fred não é um carro bom. Além de gastar muita gasolina, ele está sempre tramando algo ruim. Esta noite destruirei Tik Town. Eu vou lançar quilos de gás carbônico na atmosfera da cidade. Ninguém conseguirá viver aqui. Só eu. Oi. Michael, acho que Fred está aprontando algo. Que bom que você apareceu. Por que diz isso? Durante o dia, reparei que ele soltava uma fumaça muito preta. Ele estava poluindo o ar de propósito. Uau! Olha isso! Eu sabia! Eu sabia! Com licença, o dever me chama! Depois de hoje, Tik Town será só um ponto escuro no mapa. Fred, você não cansa de ser tão malvado e ainda poluir o meio ambiente? Ah, Michael, será um prazer acabar com você. Por pouco. Pare com isso, Fred. Armas não são a resposta. Eu não consigo ver nada. Felizmente, eu tenho um visor de calor. Tá bom, Michael, tá bom. Hoje você ganhou, mas eu ainda vou poluir o mundo inteiro com o meu gás letal. Hoje não, Fred. Enquanto houver pessoas que se preocupam com a natureza, você nunca irá ganhar. É o que veremos. Agora vamos embora. Precisamos continuar com o segredo de Tik Town. E é dia novamente em Tik Town. Os carros andam tranquilos e serenos, enquanto aguardam a próxima noite. Tchau! Brinque mais nas lojas americanas!